do São Paulo e Atlético Paranaense hoje, Paulo do Vale. Vamos lá, craque Neto. São Paulo em busca da terceira vitória consecutiva contra um Atlético Paranaense que freou na última rodada a má fase, né? Depois de 4 jogos sem vencer, a saída do Cuca, ainda comandado pelo interino Juca Antonello, enquanto busca um treinador do mercado. Inclusive, craque Neto, sobre o Atlético Paranaense, hoje uma informação que deixou todo mundo bem chateado, né? O Atlético encerrou nas categorias de base, do nada, do dia pra noite, o Sub-9, o Sub-10 e o Sub-11. Nossa. Mais de 50 crianças ficaram meio sem saber o que fazer. Muitos que têm aquele sonho, né? Isso, que vem de fora, Fora e tudo mais. Sub-9, Sub-10, Sub-11. Isso. Aí, pela repercussão, o Sub-11, eles meio que voltaram atrás, porém, de forma enxugada. Eles queriam até acabar com o Sub-12 e o Sub-13, se eu não tô enganado. É porque deve gastar muito dinheiro, né? Deve ser um negócio assim. Deve ser um negócio exorbitante, assim, o dinheiro que gasta com essas crianças que pode até não vir a ser jogador de futebol. Lembrando que social... o Atlético Paranaense, que Endrick e Luiz Guilherme chegaram no Palmeiras com 10 anos. O Vitor Reis também. Então, se você cuidar de uma criança... Eu cheguei aos 11. Dia... Exato, quem sabe um dia você vende ela por 60 milhões de euros. Então, isso tudo bem, pensando, jogando futebol, mas pensando socialmente, acredita... Também, importante. Acredita quantas crianças que chegaram até o Guarani, onde eu estive, com 11 anos, né? E que não tinham onde morar, que não tinham comida, que não tinham um monte de coisa, e socialmente isso foi importante para eles todos. Se vai ser jogador de futebol ou não, é um outro detalhe. O que é muito difícil, de 1.000, sai 1. De 100.000... saem 3. De 1 milhão, saem 5. E isso não é nem para time grande. Saem 4 para time pequeno e 1 para time grande. Agora, socialmente, isso é uma coisa extremamente nefasta, extremamente horrível para um clube tão grande quanto o Atlético Paranaense, que gasta dinheiro para dar com pau. E aí? E aí que o São Paulo então enfrenta o Atlético, né, que vive talvez essa crise institucional com relação a isso, mas dentro de campo faz uma boa campanha no Campeonato Brasileiro, apesar da irregularidade, é o quinto colocado. Hoje é o duelo do quinto colocado contra o sexto colocado, o São Paulo na sexta posição, podendo colar de vez no bloco da frente. Sobre o São Paulo, o Zubeldía volta a comandar o time, suspenso contra o Bahia, retorna aí neste duelo contra o Atlético Paranaense, mas não terá o camisa 10, Luciano, que inclusive é um dos artilheiros do Campeonato Brasileiro com 5 gols. O Luciano vem marcando bastante aí nesta temporada, é o artilheiro do São Paulo no geral, mas hoje cumpre suspensão por reclamação, levou o terceiro cartão amarelo contra a equipe do Bahia. Com isso, possibilidades, né? O Wellington Rato, Rodrigo Nestor e o próprio André Silva também são 3 opções para o Zubeldía substituir o Luciano. Essa inicialmente deve ser a única mudança no time com a ausência do Luciano. Um provável São Paulo de Jandrey no gol, Igor Vinícius, Arboleda, Alan Franco e o Wellington. O Souza fala que o Jandrey é corujinha de ouro. Corujinha? É. Como é que é isso? Que a bola só vai na coruja. Só vai na coruja, é verdade. Ele é amigo da coruja. Ele é amigo da coruja. Chama golaço? Chama golaço. Pois é, o Jandrey que vem sendo muito questionado. Ele pula, né? Muito pra baixo, né? Pula. Ele, por que ele pula pra baixo? Ele perde a impulsão, né? Mas por que ele pula pra baixo se a bola vai pro alto? Pois é. Gravidade é duro, né? Meu Deus. Gravidade. Imagina esse cara na órbita. O São Paulo que, dependendo do que acontecer no sábado com a seleção brasileira contra o Uruguai, porque o Uruguai hoje é um time talvez melhor até que o do Brasil. Vai ser Brasil e Argentina. Você acha? Final? É. Pode ter certeza. Pode apostar agora, bet7k.com, melhor odds, melhor plataforma. Brasil e Argentina na final. E não digo nada se o Brasil não ganhar a final ainda. Copa América é igual água e salsicha, meu. Serve pra nada. Buzina de avião, dançar com a irmã, festa de 15 anos. Já dançou? Não. já ferveu salsicha? Já, água de quando salsicha. Quando você ferve a salsicha, eu, por exemplo, fiz cachorro quente ontem em casa pros filhos. Aí fica aquela água. Pra que serve aquela água? Até pra você jogar ela na pia, você tem medo de estourar tudo o encanamento. Pra limpar o chão não serve. Não, nada. E buzina de avião? Muito menos. Tá louco? Tá de brincadeira comigo. E aí, Paulo do Vale? Vamos lá, então. Provável São Paulo de Jandrey, Igor Vinícius, Arboleda, Alan Franco, Wellington, meio de campo de Luiz Gustavo, Alisson, sem a presença do Luciano,
ou o Rodrigo Nestor, ou o Wellington Rato, ou mesmo o André Silva, Lucas, Ferreirinha e Caleri. Este um provável São Paulo para daqui a pouco. São Paulo e Atlético hoje, para mim, 3-1 São Paulo. Eu vou de empate, 2-2. Para você, Gustavo Soler. 1-1. Para você, Pedro Ramiro. 1-0 São Paulo. Bruno Migliozzi. 1-0 Atlético. Por sinal, antes de ir pro...